Otra vez no. ¡Abre, burro! Nope. Alex, Alex, defensa. Nice, good. Does he know how to drop kick? Oh. احتوية خطيرة للرابع. هي للرابع. هي للرابع. Uma hora depois. Se o tamanho do pé não sai nunca mais. Tô achando que quem vai pro futebol em depressão é você. Well defended there. Oh, I have a kick. Nope. Oh, get the behind racer, Jeremy Nolte. Ricks. Nope. Oh, off the line. Nope. Oh. Portuguesa! E o técnico Canário vai à loucura naquele...